Yos, Alunitas! Sejam muito bem-vindos ao Laboratório de Zão, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu resolvi fazer um glossário do League of Legends pra vocês, porque eu sei que tem muita gente nova no League of Legends, muita gente que começou a jogar há pouco tempo e não faz a mínima ideia o que, que esses termos estranhos que o pessoal fala, né? Então eu vou estar explicando pra vocês alguns dos termos mais populares. É óbvio que tem muitos que não couberam aqui na lista, mas você pode fazer sugestões aí, quem sabe eu não faça um vídeo futuro sobre isso, ou respondo mesmo pra vocês aí nos comentários, beleza, Clá? Bom, vamos começar o vídeo de hoje pedindo gostei? Eu gostaria muito que vocês me ajudassem. Sério, seu gostei me ajuda muito a continuar crescendo aqui no YouTube. Então, deixa seu gostei, porque você vai fazer com que esse vídeo seja divulgado para outras pessoas, com que mais pessoas aprendam a jogar League of Legends e o jogo se torne muito melhor para todo mundo. Então, deixa seu gostei, não esquece de se inscrever no canal para ajudar a gente a continuar crescendo. E vamos embora, vamos dar uma olhada aí nessa lista que eu criei aqui para vocês. A gente começa falando de Ace. Ace é uma palavra do inglês que, se traduzido para português, vai ser exatamente As. E é aquela carta do baralho. Você deve estar pensando, não faz muito sentido. Por que que quando mata 5 do time adversário fala Ace? Então, esse Ace que você ouve hoje em dia era um bug do League of Legends. Era pra falar As, assim, você é um As, né? Então, quando você tivesse, por exemplo, na sua quinta, no seu quinto abate, na sua sequência de abates, você receberia As. É que nem você tem, por exemplo, hoje. Você mata 3 adversários, aí aparece assim, você está enfurecido, sabe? Então, quando você matasse 5, em vez de aparecer você está lendário, aparecia você é um As. É basicamente isso que ia acontecer. Que nem acontece no Counter-Strike, por exemplo. Porém, existia um bug no League of Legends, lá no beta, que era o seguinte. Quando morriam 5 pessoas num time, então o jogo simplesmente falava As. E não tinha sentido, né? Mas a Riot acabou enrolando linguiça pra arrumar isso, e os próprios jogadores começaram a aceitar isso como, tipo, ah, morreu 5, então foi As. Então foi Ace, né? Então a gente, até hoje, né, a gente começa a utilizar isso como uma expressão específica. Então, falar que alguém tomou um Ace, ou falar que a sua equipe tomou um Ace, significa que ou você matou todos os campeões do time adversário, ou morreram todos os campeões da sua equipe. Na última teamfight, tomamos um Ace, perdemos o jogo basicamente, entendeu? Bom, agora vamos falar sobre a AFK. A AFK é Away From Keyboard, que é basicamente longe do teclado. Bom, longe do teclado é autoexplicativo, significa que você saiu do PC. Quando você se refere a alguém que ficou AFK numa partida, significa que ele teve que sair e ele não pôde jogar. Então ele deixou o campeão dele parado lá em algum lugar e ficou por isso mesmo, né? Muitas pessoas são reportadas porque elas fazem isso deliberadamente, fica com raiva e, pra não ter uma punição por ter saído da partida, ela simplesmente fica AFK, né? Vamos falar sobre agro agora? Agro é uma das minhas abreviações favoritas, é a abreviação da palavra agravação. Antes que você pegue o dicionário, aquele Michaelis maroto, para saber o que significa, eu vou explicar para você. Essa palavra significa agravar, ou tornar algo grave ou perigoso. Então, quando o monstro da selva, torre ou até mesmo tropas passam a focar você, é porque você se tornou perigoso para elas, né? E isso é uma mecânica básica do League of Legends. Então, quando elas começam a te atacar, elas basicamente estão agrando em você. Então, agro se tornou uma expressão para se referir a isso. Agora, como que você se torna perigoso para elas? Bom, quando você tá na fase de rotas e você ataca um campeão adversário, você se torna um perigo. Então, todas as tropas que estão naquela região, elas vão bater em você. Assim como quando você está debaixo da torre adversária e você bate no campeão adversário. Aí você agra a torre te julga perigoso, então ataca você também. Essa é uma das mecânicas mais divertidas do League of Legends, na minha opinião. E existem várias regras para você utilizar ela. Inclusive, eu já fiz alguns vídeos ensinando vocês a explorar ao máximo essa mecânica, que é legal pra caramba. Bom, agora vamos falar de AoE, e não, não é AoE não, e tampouco Age of Empires, tá? Não é a Jaqueline de Vampires lá que você jogava quando você era pequeno. Bom, AoE é muito referido a dano em área, ou pelo menos a abreviação da palavra que vem do inglês Area of Effect, ou área de efeito, né? Então muitas pessoas passaram a falar simplesmente dano em área ou efeito em área, né? Após as traduções que a Riot fez do League of Legends totalmente para o português. Mas mesmo hoje em dia, os jogadores de antigamente, eles ainda não se atualizaram e muitos chamam de AoE. Quando você se refere a algo como AoE, você está se referindo que aquela habilidade ou aquele CC, ele funciona em área. E agora que a gente falou de CC, vamos falar o que significa CC. CC é Crowd Control. E basicamente a tradução dessa palavra para o português seria controle de grupo. E por que controle de grupo, né? Não parece fazer muito sentido em português, mas ela faz bastante em inglês, já que ela é uma expressão para quando tem um caos generalizado e as pessoas precisam ser controladas.
essa expressão ela vale tanto para brigas de bar ou até mesmo para ações da polícia, onde tem que ir a polícia de choque, né? No caso do League of Legends ou de qualquer jogo online, a gente se refere a CC, né, como habilidades que têm poder de negativar o controle de um jogador por algum tempo, né? Como, por exemplo, o atordoamento, um enraizamento. São habilidades que fazem com que aquele jogador não possa se mover por um tempo, então é um CC porque está controlando ele de certa forma. Bom, agora vamos falar o que é OP. Essa daqui é muito, muito, muito falada. Tenho certeza que você já deve ter ouvido falar sobre isso. OP significa overpowered, ou sobrepoderoso em português. Quando o campeão tá muito, muito forte, geralmente a gente se refere a ele como OP. Poderíamos falar SP, tipo super poderoso? Mas não, né? A gente é americanizado até nisso, então a gente acaba falando em inglês. Mas sempre que você vê as duas siglas, significa que aquele campeão, aquele build ou aquela estratégia é muito forte. Agora vamos falar o que é carry. Carry é a palavra carregador em inglês. E quando nós nos referimos a um jogador ou até mesmo a um campeão, nós estamos nos referindo especificamente à função dele de carregar a partida. Qualquer campeão pode carregar a partida nas mãos de jogadores certos, mas existem campeões que fazem muito bem essa função. Como os atiradores, por exemplo, que muitas vezes são referidos como ADCs. Quem nunca viu os atiradores sendo referidos como ADCs, né, claro? Que é a abreviação para carregador de dano de ataque. Por que que existe essa diferença? Porque também existem os APCs, que são os carregadores de dano mágico. Então essa é a diferencinha que a gente tem entre os carregadores do League of Legends, os ADCs e os APCs. A LeBlanc, por exemplo, é uma APC, porque é uma campeã que ela dá muito dano e ela pode carregar uma partida, assim como uma Jinx muito fidada pode carregar uma partida também. Agora que a gente está falando de carregador, vamos falar dos três tipos de dano que existem no League of Legends? Vamos falar sobre Burst, sobre DPS e sobre DOT. O dano do League of Legends é dividido nessas três etapas. Burst é o dano que é causado muito rápido. Por exemplo, uma ultimate da Inne, ela dá muito dano, porém ela tem um tempo de recarga muito alto. Então, campeões que têm muito burst, geralmente eles têm um tempo de recarga muito alto e eles não conseguem usar as habilidades tão rápido ou em tanta sequência. Então, pensa mais ou menos como uma bazuca, sabe? Que dá um mega explosão, pay, destrói tudo, mas tem um tempo de recarga muito alto e também tem uma munição muito pequena, para você tomar cuidado e saber utilizar, né? O DPS, por outro lado, é dano constante, é basicamente a palavra dano por segundo, né? Um atirador, ele não tem tempo de recarga nos ataques básicos e ele pode causar muito dano conforme ele fica vivo nas lutas de time. Os campeões magos com habilidades de baixíssimo tempo de recarga também são campeões de DPS. Essas habilidades elas dão bem menos dano, é óbvio, do que as habilidades de burst, mas no geral, né, eles compensam porque eles continuam dando dano mesmo depois de usar suas habilidades principais. Um campeão de burst, por exemplo, ele acaba perdendo sempre para um campeão de DPS, porque o burst ele causa o dano, se ele não conseguir matar o DPS naquela hora, ele vai morrer com certeza, porque ele não vai conseguir fazer mais nada depois que ele jogar o combo dele, né? Então é muito interessante a gente ver essa diferença aí entre os campeões. O DPS seria tipo uma metralhadora infinita comparada à bazuca. E o terceiro e último é o DOT, que é dano por tempo, que é basicamente os veneninhos que a gente tem no League of Legends. Imagina o Mordekaiser com o ultimate dele, ou até mesmo o Fiddlesticks com várias habilidades de DOT também. Essas são as três maneiras de causar dano no League of Legends. Também é uma mecânica básica do jogo. Agora vamos falar sobre elo. Muitas pessoas devem ouvir muito essa palavra, né? Ah, eu quero subir meu elo, ou vamos subir elo, ou quanto que você tem de elo. Elo, antigamente, eram os pontos de liga. A Riot acabou mudando o nome, né, de pontos de liga, de elo, para pontos de liga. Mas mesmo assim, muitas pessoas continuaram chamando de elo. E até hoje, mesmo depois de 5 anos deles terem adicionado esse sistema ranqueado que tem hoje em dia no League of Legends, com pontos de liga, as pessoas ainda continuam se referindo aos ranks como elo. Uma coisa interessante, mas é uma coisa bem antiga mesmo, muito antiga, tipo, muito antiga da minha época, sei. Agora vamos falar sobre face check. Face check é literalmente meter a cara num arbusto pra saber se tem alguém ali dentro e acabar sendo explodido pro adversário porque tava todo mundo mia e com certeza eles estavam ali te esperando pra te destruir. Bom, agora que a gente falou a palavra Mia, vamos falar sobre Mia também. Mia significa Missing in Action, que é basicamente perdido em ação. É um termo militar
e a gente utiliza ele no League of Legends, né, pra se referir aos jogadores que a gente perdeu contato. Por exemplo, eu tô na rota meio, meu adversário saiu por um tempo, ele pode estar indo gankar a rota topo, ele pode ter voltado pra base ou até mesmo ficado AFK. Falar Mia significa que você tá avisando que esse cara saiu da sua rota, é uma forma de você meio que avisar bem rápido pra um adversário, que um adversário saiu da rota, pros seus aliados, pra eles tomarem cuidado e ficarem espertos pra não levar um gank, né? Vamos falar de gank também, que eu tenho certeza que muitas pessoas devem querer saber o que é a gank, né? Gank é emboscada, clã. E fazer um gank é literalmente, né, fazer uma emboscada pro seu adversário, caçar ele e pegar ele fora de posição. Quando você tá na rota topo e vem o adversário gankar você, significa que ele tá vindo te emboscar. Como faz pra você lidar com o gank? Colocando sempre sentinelas, porque isso ajuda você a ter mais noção do mapa e saber quando que um adversário tá vindo ou quando que ele tá indo. Isso ajuda bastante pra você não ser pego desprevenido e não ser emboscado. Então, gank significa basicamente isso. Feed é uma palavra que a gente ouve muito também, que significa alimentar em inglês. Então, quando você morre muito pra um adversário, você tá alimentando ele, você tá deixando ele muito forte. Muitas vezes ele fica fidado, né? Que é um abrasileirado do termo que a gente faz. Freeze é uma palavra que a gente usa muito na fase de rotas também, que é basicamente você congelar, né? Freeze para o português seria congelar e significa você ficar na fase de rotas bloqueando as tropas para elas não saírem daquela posição que elas estão naquele exato momento. E isso ajuda muito na hora de você tirar a experiência do adversário, porque você está na vantagem, ou simplesmente ficar seguro lá atrás, porque você está com medo de levar um gank e você não faz ideia onde está o adversário. E por último, vamos falar de farm. Farm é basicamente fazenda em inglês, mas quando a gente se refere a farmar dentro do League of Legends, a gente está se referindo a você construir o seu personagem, né? Você vai alimentando ele com as tropas, da mesma maneira que você faria, por exemplo, regando uma planta. Então vai matando as tropas, vai ganhando dinheiro, e aí chega num ponto que dá as flores, né? Que vem os itens, e aí você colhe esses itens como você colhe coisas na fazenda. Então essa é a expressão que a gente utiliza para quando você tem que crescer o seu personagem, ou quando um personagem já tá muito forte, né? Quando ele tá muito farmado e aí já não tem mais o que fazer porque ele já tá com todos os itens fechados ali, né, claro? Bom, como eu falei pra vocês, eu quis trazer esse glossário e tem muitas coisas que eu não pude colocar aqui. Então, eu gostaria que vocês escrevessem aí quais coisas que faltaram e, principalmente, se vocês gostaram ou não desse vídeo, porque eu gosto muito de saber o feedback de vocês. Beleza, Clá? Muito obrigado por assistir esse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço e até depois.